ofereço as flores de janeiro. 365 dias, 6 horas. De você, 12 meses, 4 estações, muitos dias. Contagem regressiva, mais uma primavera à sua espera. Quem mais espera, além de você, os seus verdadeiros amigos? Não fuja do abraço, do beijo na testa. Não deixe a tecnologia roubar dos seus braços o abraço. Não se prenda, surpreenda. Você pode muito mais do que já fez. Agora é a sua vez. Primeiro mês do ano, janeiro. Não importa o decanato, não importa o signo. Deus designou esse dia. Não se importe e nem se prenda ao passado. Se firme, firme ao passo. Firme o passo, pois a cada ano nesta vida, neste mundo, é uma vitória. Nem tudo podemos falar. No momento, só pensar. Os gestos são interpretados, ingeridos, compreendidos. Pise forte, vá em frente. Cada ano será diferente. Novos amigos, novas conquistas, novas flores, outras cores, fragrâncias marcantes. Rio, mar, água, linha do horizonte. Parabéns! Se sinta abraçada ou abraçado outra vez. É a sua vez. Conte conosco. Ainda estamos aqui. Feliz aniversário a todos os aniversariantes de janeiro. Feliz aniversário mais uma vez. Douglas Meirelles, George Tanaka, Lucas, Igor, Adriana. Sintam-se abraçados. Parabéns, o mês de janeiro é de vocês.